Ó, bateu. Pera aí, galera. Aí, ó. Olha aí, pessoal, ó. Olha o coco, ó. Pera aí, galera. Ó, pessoal, ó. Coco velado. Esse é o famoso coco velado. Puxa ele, galera. Olha aí, pessoal. Esse é o... Aqui tá quebrado. Esse é o famoso coco velado, ó. Esse é o famoso coco velado.